eu sou o Chiquinho, esse é o canal Garagem NR. Sejam todos muito bem-vindos, já chega dando aquele like, curte, compartilha, dá um like, gurizada. Começando com o burnoutaço de cheveteiro, aí ó, feito. Começando com o burnoutaço de cheveteiro, vai andar ali ó, a Baronesa versus o Zico, treinos livres, tá? Dois sol pra cada um, só isso aí já vale o like, gurizada. O Zico deu uma passada monstra antes ali, eu acabei que não consegui filmar, que eu recém tava botando os pés na pista. Provavelmente vai sozinho o Zico ali, que a Baronesa nem se amarrou ainda no carro. Tá o esposo aqui da Baronesa, né, o Jacó Pai. Tá o nego velho ali, preparador do carro. Ali o Zico. E ó, quem vem na pista aí, ó. Gian da Mega vai. Provavelmente é ele contra a Baronesa. Pega que pode acontecer nessa noite. Taço dos dois aí, faça as suas apostas aí, é cheveteira AP versus goleta, dianteira versus traseira, as meninas versus os meninos, e o Gian tá com a mão da Gian da Mega, tá com a mão da cheveteira, né? Ele era apezeiro, dianteira, andou muito tempo de força livre, já andou de fuca também, fusqueiro o homem. Algum BO ali da Baronesa. O pessoal resolveu. Amarelo primeiro, tá certo que o azul tá ligado, né? Mas o ideal é ele, ó, esperou o pré-stage, stage. Melhor pro gol branco ali, ó. Brincadeira, gurizada, com bola. Olha aí, gurizada, na pista. Brasília, impecável, apesão. Quem não viu, filmei ela aqui, ó, rolé dos boxes. Já assiste aí.
Brasília ali, andou junto. A 116 km por hora. E aí vem carro da Total Power versus carro da Hot Race. Atenção, utilidade. Da Pega Old School versus New School, Downpipe versus antigo ali, ó, placa preta, GTS bonitão, clica aqui, ó, filmei ele lá no rolê nos box. Número 23, é ele, é o Anderson Pereira. Anderson, façam suas apostas aí, os novinhos ou os velhinhos? E a Cris dá uns burnoutaços geralmente. Olha lá, número 77, Cristiane Freire. E a mulher da Cris tem que ficar atenção. Alho duro pro Corsinha ali. Segue aí nossos patrocinadores. Até a próxima, gurizada. Valeu!